Boa noite! E aí, meu povo, tudo bom? Nossa, fiquei uma semana sem ver vocês, estou com muita saudade. Me deram umas férias, porque era dia do meu aniversário, né? Então, assim, né? Em 70, o Marcelo deu, né? 74, hoje é 75 hoje. 70, 70, 70, Nossa Senhora, Eita. quinta live. É, eu tive uma de férias, então tá bom. Vocês estão bem? Tudo em ordem? Hoje aqui vamos fazer um formato diferente, porque sou eu com o Fábio, né? Se a gente não sair no papo Opa. aqui, marido e mulher, mas Estamos vai dar colocando tudo uma certo. a câmera nova aí, vamos ver se funciona. Agora, se Vamos fica ver se melhor dá tudo qualidade para certinho. vocês. E aí também com o mesmo microfone, mesmo áudio, que assim a gente consegue bater papo, conversar todo mundo junto, sem ter aquela coisa de um fala, outro tem que desligar. Tentar fazer uma coisa diferente hoje, espero que dê certo. Bom, crianças. Hoje a nossa conversa é sobre terapias complementares ou as PICs, práticas integrativas complementares em saúde. Você já usou de homeopatia? Já usou acupuntura? Já fez um chazinho em casa com algumas ervinhas, ou seja, fitoterapia? Então você já fez uso das PICs ou das terapias complementares. E nós vamos bater um papo sobre elas bem sério com o Fábio já já. Mas antes disso, eu vou chamar a vinheta. Vinheta no ar. Já demos a vinheta. Deixa eu já apresentar. Eu sei que vocês conhecem, mas vamos lá. Hoje ele saiu de trás das câmeras e veio na frente, porque o Fábio faz a parte técnica também para a gente, né? Fábio Claro Gomes, trabalhador espírita, passista, reikiano, interessado do assunto, estudioso do assunto e desse boa noite. Boa noite, gente. Na verdade, a gente vai tentar fazer uma breve histórico, acho, do que são as PICs, como é que elas são aceitas no SUS, de onde veio a origem, de que forma isso se manifesta na gente, de que maneira que a gente pode usar isso no nosso dia a dia. Eu tento estudar um pouquinho, talvez eu não tenha todas as respostas, mas a gente tenta, dentro do estudo, tentar ver pela vivência, pela prática e por tudo que a gente faz no dia a dia, tentar fazer o melhor para vocês, tá bom, gente? É, gente, ó, eu tô olhando para lá, porque para lá tá o chat, tá? Se vocês, conforme o Fábio vai conversando, falando sobre o assunto, quiserem fazer perguntas, eu vou pegando as perguntas de vocês e conforme vai encaixando no tema, conforme ele vai conversando, eu vou passando as perguntas pro Fábio. Antes disso, tá? Não esquecer, dê seu like, faz favor, né? Super importante. Compartilhe com as pessoas que você acha que vão se beneficiar desse tema. Se você tem pessoas interessadas na sua família, entre os seus amigos, ou pessoas que não conhecem o tema, nada, às vezes tem uma porção de tabus relacionados até esse próprio tema, né? É legal compartilhar. Ajude a gente a ajudar. E se você não está inscrito no canal, faça favor, não espera não, se inscreva aqui no canal, vem fazer parte da família Gotas de Otimismo. Bom, vamos começar abrindo Não, os trabalhos? começando os trabalhos, Então vamos lá. vamos lá. Primeira pergunta. É, Fábio, muitas terapias têm como base, e nós vamos conversar sobre isso hoje, vocês vão ver só, essa conjunção nossa com o próprio planeta. Uma coisa mais natural, é uma coisa de a gente realmente ter essa noção da natureza, de que a gente faz parte da natureza. A gente podia dizer que isso seria um. Essa necessidade de ir de encontro ao natural, à natureza, foi um começo de tudo. Na verdade, eu acho que para a gente começar, a gente tem que começar a entender, falar um pouco da nossa terra, a parte que nós, como ela está integrada e como a gente está integrada nesse contexto todo, que é o nosso mundinho que a gente vive, né? E o quanto a gente interfere no mundo e o quanto a terra interfere na gente de uma maneira coletiva, de uma maneira sistêmica, aonde a gente consegue enxergar uma coisa e outra, tá? Então, para a gente poder entender e pensar direitinho, a gente tem que primeiro pensar que a Terra é um organismo vivo. O planeta, O né? planeta, o planeta Terra, né? O planeta Terra, a nossa Terra, é um planeta, um organismo vivo, onde tem seu batimento cardíaco, tem a sua pulsação, tem toda a parte de circulação, tem seus órgãos, tem os sistemas produtivos e tem as pessoas que vivem aqui, e são as células que são
sendo trocadas e renovadas a cada instante no nosso planeta. Dentro, pensando dessa forma, há diversas ciências, diversos pesquisadores que falam desse assunto e falam isso de uma maneira equilibrada e ordeira, sistematizando. Então, ele coloca assim, a Terra, para o cientista, ela pode ser chamada como Gaia. Que Gaia é a personificação da Mãe Terra, na mitologia grega, e de acordo com os incas, é a Papa Mãe, que seria a mãe, nossa mãe. Então, a mãe é um organismo grande responsável pela nossa mesma. Se eu botar como Gaia, porque é como eles denominam isso para a gente e fazem com que a gente entenda. Sendo um organismo vivo, os nossos órgãos desse planeta seriam como se fossem os ecossistemas existentes dentro do planeta, certo? O nosso batimento cardíaco seria a ressonância de Schumann, que é a ressonância magnética que existe no nosso planeta, que rege em todas as relações a qual a gente está inserido. Então, os pensamentos, as atitudes, as queimadas, os pensamentos positivos, negativos, e todas as coisas que estão ao nosso redor, elas vibram e entram em sintonia com o nosso planeta de uma maneira geral. Então, nós temos as placas tectônicas, temos os rios, os mares, as pessoas, as convivências, que assim, na integração, tudo é importante, tudo é fundamental que esse organismo vivo, que é a Terra, esteja cada vez mais sadio. Então, digamos assim, pensando em nós mesmos, nós somos um organismo vivo formado por diversos sistemas. A nossa Terra é um organismo vivo formado por nossos sistemas. Tanto a Terra como nós estamos sujeitos a influências magnéticas, a força de pensamento, a energias, a todas as energias que são acumuladas e são transacionadas entre as pessoas, dentre seres humanos, encarnados ou desencarnados, e também pessoas que a gente convive através da convivência diária. Os animais, a natureza, a energia cósmica, universal, todos os momentos. E nesse processo, nós estamos interligados a diversas energias e diversas culturas que tratam essa energia ou esse fluido cósmico universal de maneira diferente. Então vamos pegar uma cultura, por exemplo, da China. Essa cultura, essa energia cósmica na China chama-se Qi, certo? No Japão chama-se Ki, que daí vem o rei Ki, entendeu? Na Europa chama-se de fluido cósmico universal, fluido cósmico, certo? Ou fluido vital. Nos Estados Unidos chama-se Organi. No Egito Antigo se chamava Ra. E na Índia se chamava Prana. Certo? Então, estamos vendo que há diversas culturas que falam sobre magnetismo, sobre fluido vital, sobre força energética, onde há uma integração entre essas energias, dadas diversos nomes diferentes, com diversas culturas diferentes, de maneiras diferentes, uma em cada seu local, em cada localidade, uma em cada momento que existe, certo? Então vamos trazer para o nosso dia a dia. A nossa Terra é formada por nossos organismos vivos, os ecossistemas, as nossas placas tectônicas, todas elas são que movimentam e que integram o nosso planeta de uma forma geral. Nosso corpo, assim como o nosso planeta, ele é composto por diversos meridianos, certo? O que seriam esses meridianos? Os meridianos são como se fossem caminhos que percorrem o nosso corpo, que integram o nosso fluido vital, pela nossa terminologia ocidental, com o nosso duplo etéreo, que é a parte do nosso corpo que é ligado à matéria. Então há uma interação entre os meridianos, que traçam por diversos pontos do nosso corpo, pontos energéticos, que interferem no nosso dia a dia na interação com esse fluido vital que nós trabalhamos em todos os momentos, certo? Então quando você faz uma terapia para o nosso planeta, nós estamos trabalhando os meridianos através dos seus pontos de concentração que interferem no todo, no geral, para que aquilo ocorra. Quando a gente trabalha no nosso corpo humano, nós trabalhamos os meridianos, que é onde entra a cultura, muita cultura da acupuntura entra nesses meridianos, esses pontos no nosso organismo, que são direcionados e canalizados para cada tipo de energia e cada tipo de momento. Nessa a conjunção de todos os pontos, que é a interligação dos outros, nós chamamos, nas culturas espiritualistas ou espirituais, como centros de força ou chakras.
Então, quando há a conversão desses pontos, a junção desses meridianos em pontos, a interligação desses pontos são pontos principais, que são pontos canalizadores de energia do nosso corpo, que trabalham isso diariamente, dia a dia, através dos nossos momentos e nosso dia a dia, tá bom? Então, deixa eu ver se eu entendi, peraí. Vamos lá. Então, a gente tem o micro do nosso corpo funcionando igual ao macro do planeta. E talvez isso, como inconsciente coletivo, tenha sido o que levou os povos mais antigos a chegarem a esse estudo, a essa busca da natureza, etc. É, na verdade, assim, no ponto de busca da natureza, o que acontece? Diversos, como a gente colocou a questão do chi, do ki, do fluido vital, ele funciona em todo, cada lugar no seu lugar, de acordo com as culturas, de acordo com as crenças, de acordo com os momentos de cada um. E aquela coisa de você estar ligado mais à natureza, mais presente à terra, mais presente às culturas locais, mais presente ao dia a dia, que trazem a interação entre o natural, entre o ser real, aquilo que você pratica no seu dia a dia. Com o passar dos tempos, essa prática da medicina, do estudo da medicina e pelo estudo da medicina, isso foi se tornando uma coisa muito tecnológica, muito técnica, e essas culturas foram meio que colocadas de lado. E aonde foi feito um distanciamento que depois, com o tempo, se viu, através da OMS, da Organização Mundial de Saúde, a necessidade de estudar e coordenar e sistematizar as práticas que seriam aceitas desses estudos e dessas vivências, que trariam a integração entre as práticas alopáticas, as práticas das medicinas, as práticas alternativas, né? Ou integrativas, que há uma diferença entre alternativa e integrativa, né? Só para você colocar, a alternativa é uma coisa que seria alternativa à medicina alopática. Integrativa é aquela que integra e complementa. São duas coisas distintas. Elas não são distintas, elas são complementares. Uma complementa a outra e muitas vezes não funciona uma sem a outra, tá? Então, você não pode substituir um tratamento alopático com uma prática complementar, mesmo que você possa conseguir resultado, mas a ideia é que o fundamental é que isso funcione de uma maneira equilibrada entre as duas partes, de uma maneira que ele possa funcionar. Respondi? Respondeu. Então tá bom, vamos lá. Vamos lá. Vamos pensar, né? Como é que se deu essa busca, né, dessas terapias integrativas ou alternativas pelo mundo todo, né, nas culturas diferentes? E aí, como é que aconteceu? Vamos lá. Essas culturas, elas começaram, os primeiros estudos que foram feitos na década de 30, década de 40. Alguns antropólogos começaram a pesquisar dentro dos povos e vivenciar isso dentro dessas culturas para poder analisar o que seriam essas culturas, o que elas trariam para o mundo moderno, o que era importante. Então, sei lá, benzedeiras, a prática de culturas de tratamento de cura, um pajé, um índio curativo, alguma coisa assim, começou a ser estudado e começou a ser colocado em prática para que isso chegasse no nosso dia. O pico dessas técnicas começou a ser iniciado mais ou menos na década de 60, com a contracultura que existia das realidades que estava sendo feita na época. Então, criou-se um movimento junto com a cultura hippie, né? Aonde se buscava novas políticas de educação, novas políticas de economia, novas políticas de relacionamento humano, novas políticas de integração. Então, nessa busca de novas culturas, nova maneira de ver o mundo, de autoconhecimento, de autocontrole de si mesmo, para que você fosse tratado pela autocura e condicionado nesses condicionamentos de cura e alternativo, digamos assim, nesse mecanismo de entre doença e cura, buscar dentro do teu autoconhecer, da tua autoanálise, você conseguir se autoanalisar e fazer com que você conseguisse, através de outras alternativas, um processo aonde não precisasse tanta química para que a gente pudesse lidar com as situações do nosso dia a dia. Então, não é comum você pegar em prática, chegar uma pessoa com dor de cabeça, uma pessoa com problema de pressão alta, chegar num posto onde tem uma PICS, onde tem essas práticas integrativas e complementares, a pessoa ser tratada por pontos de acupuntura, nesses meridianos que ele está, e sair de lá sem medicamento para que consiga sair melhor. Fala. Mas assim, década de 60, nós estamos falando aqui do Ocidente.
Sim. Né? Porque no oriental essas culturas são milenares. Porque, assim, na China, no Japão, sim, na Índia. As práticas são vivenciadas, É que o Ocidente, que é o grande dominador daquilo que é feito, ele não trouxe essas práticas. As práticas começaram a chegar até nós através desse movimento novo que estava chegando, assim. Mesmo porque nessas épocas a integração entre os povos era uma coisa mais distanciada. Não era que nem hoje, que você tem online, em prática, em tempo real, conexão com o mundo inteiro, que isso é muito mais fácil. Mas as coisas foram chegando, vivenciando, através de cultura, através de personagem, da própria cultura, que usavam dessas práticas no seu dia a dia, que foram indo, sendo integradas e foram colocadas no dia a dia. E como foi feito? A questão principal que a gente tem que colocar nessa prática, como era uma contracultura, contra a realidade, existiu muito, muito preconceito e muita resistência para que isso acontecesse. Mas a OMS, ela já vem estudando isso já há muito tempo. A prática começou faz mais ou menos na década de 80, até chegando lá, para que pudesse regulamentar, puder ter base científica, puder ter alinhamento aonde criasse sistêmicas, práticas sistêmicas, padronizadas e organizadas, que favorecesse a complementação das culturas locais, como para tratar o ser humano de uma forma sistêmica global, não só segmentado por cada categoria, cada especialidade. A gente vê duas vertentes bem diferentes. Enquanto a gente encontra a medicina alopática dividindo o homem em micro pedaços, essas terapias parece que buscam enxergar o global e entender que cada pedaço interfere no outro. Quer dizer, era bem antagônico mesmo, né? São duas correntes bem diferentes, na realidade, né? Então a gente teve um avanço muito grande de tecnologia, de ciência, dos meios médicos, dos meios dos remédios, da indústria farmacêutica, da indústria tecnológica, mas começou a se ver que o uso dessa prática junto com a tecnologia estava causando mais dor do que resultado. Então há uma interação, sabe, uma interação entre... Por isso que eles sentiram essa necessidade de colocar isso no dia a dia e fazer com que as coisas funcionassem e aquilo fluísse de uma maneira mais geral e mais estabelecida para chegar nesse ponto. Não? Muito bom, estou olhando aqui no chat. Gente, tem tanta pessoa querida nesse chat que vocês não têm nem ideia. Obrigada por vocês estarem com a gente, viu? Bom, então, a gente está fazendo todo um histórico dessa questão do Ocidente, então, né? De ter recebido, então, todas essas terapias e buscar outras também, né? Até aqui no Brasil mesmo já tem busca de coisas diferentes, que é bem da gente mesmo. Mas me fala, aqui no Brasil, como é que foi essa trajetória? Como é que aconteceu essa vinda das PICs para cá, a recepção? Como é que aconteceu isso? Vamos lá. O que aconteceu? A OMS vinha regulamentando, vinha fazendo estudos, vinha fazendo pesquisas, vinha fazendo sistemas para que as coisas funcionassem de uma maneira geral, sistematizada e global. E, nos anos 2000, começou-se um estudo de pesquisa e aprimoramento num centro que chamava-se, uma prática que chamava-se NCCAM, que foi feita nos Estados Unidos. Essas NCCAMs eram um complemento de pesquisa e estudos que foram feitos nos Estados Unidos para tentar identificar e localizar qual eram essas práticas, como elas funcionavam e de que maneiras podia ter base científica para que isso acontecesse no nosso dia a dia. E isso foi feito, um estudo muito grande. E em 2002 saiu uma portaria da própria OMS, aonde foi feito um convite para todas as filiadas à OMS para que começassem a fazer um estudo local nos seus países, para que conseguisse estender essas práticas aos sistemas de saúde de cada país, para que isso acontecesse de uma forma organizada. E no Brasil, isso aconteceu em 2003, onde se estabeleceu uma comissão, onde começou a se fazer uma pesquisa e começou a se estudar como seria essas práticas e como seria como usar isso no nosso dia a dia, de que forma a gente conseguiria fazer isso para a gente de uma maneira ordeira. Esse estudo demorou 3 anos. Eu vou botar um videozinho para vocês que resume mais ou menos o que é isso daí, e aí depois a gente conversa de como foi feito isso no nosso dia a dia. Coloca aí para a gente.
Você sabe o que são as PICs? As práticas integrativas e complementares em saúde, denominadas PICs, são tratamentos que utilizam sistemas complexos e os recursos terapêuticos reconhecidos pela Organização Mundial da Saúde, a OMS, por suas evidências científicas e efeitos benéficos observados. As PICs começaram a ser reconhecidas pelo Sistema Único de Saúde, o SUS, em 2006. Naquela época, foram reconhecidas 5 práticas. Posteriormente, este número aumentou para 19 práticas em 2017. E hoje, são 29 práticas reconhecidas desde 2018, em 54% dos municípios brasileiros. No Brasil, os principais atendimentos em PICs foram cerca de 0,6% em homeopatias, 41% em fitoterapias e 49% de medicina tradicional chinesa. Então é o seguinte, então como vocês viram no vídeo, hein? As práticas começaram em 2006 com 5 práticas iniciais, em 2017 passaram para 19 e agora em 2018, faz pouco tempo aí, passou para 29 práticas que foram feitas, tá? As práticas, como é que funciona isso nas políticas de... as práticas integrativas complementares da saúde, que chama, que é o PICS, né? Isso é, essa sim, quer dizer, práticas integrativas e complementares da saúde. É isso que... na saúde que funciona isso aí. Elas começaram pela homeopatia, pela acupuntura, pela medicina antroposófica, pela fitoterapia e pelo termalismo social, tá? Só algumas coisas, tem algumas coisas que são, essas daí são mais ou menos práticas, né, são tranquilas. Então, assim, o que foi feito de uma maneira? Pegaram as 5 maiores, colocaram dentro do Sistema Único de Saúde e criaram uma política nacional de PICs, que é o PN-PICs, certo? Esse PN-PICs você consegue baixar através do Ministério da Saúde os livros, que é o Plano Nacional de Práticas Integrativas e Complementares. Lá tem todas as 29 práticas, com todas as inscrições e todas o que cada uma faz e por que faz e o plano que é feito. E há também dentro desse um glossário para você ter noção dos termos que são usados, de forma que são usados, para que você possa fazer, certo? Então, no Brasil, o que acontece? Foi feito uma política, essa política nacional de integração, e isso foi colocado pelo SUS. Só que não há uma política pública de incentivo ou de monetária para a construção desse plano dentro do nosso país. Então, o que foi feito? Foi feito, deixado a critério das prefeituras, de cada prefeitura, que resolvesse a aplicação dessas práticas e introduzisse essas práticas no seu dia a dia. Então, o que acontece? No nosso país, essas práticas é critério de cada prefeito. Então, quer dizer, depende de um trabalho voluntário ou uma política pública municipal de incentivo para que esses profissionais trabalhassem nas prefeituras locais. Vamos pegar assim, o caso específico aqui de Sorocaba, digamos assim. Essa política, assim, cabe a cada UBS ou a cada hospital aceitar ou ter a sua política prática daquilo que vai funcionar. Só que cada UBS não tem verba para que isso funcione. Então, os terapeutas que vão trabalhar nesses lugares normalmente são terapeutas voluntários que fazem esse trabalho de maneira gratuita, de gratuidade, e funciona. O que acontece? Que aconteceu com a OMS, viu? Ela viu que tinha muita gente buscando essas práticas de maneira privada e quiseram trazer isso para o Sistema Único de Saúde. Só que ainda há verba, não tem como... Como a nossa verba no nosso país ela é uma coisa muito escassa para a saúde, continua sendo, a gente viu então, isso muito mais agora na pandemia, a gente não sobra dinheiro para esse tipo de coisa. Então, por isso que deixou a critério dos municípios, onde cada município pudesse fazer. E assim, há um problema muito sério em questão de formação desses profissionais que vão trabalhar com essas terapias, porque há uma responsabilidade muito grande para que esses terapeutas, às vezes, tenham uma formação acadêmica que dê suporte para isso.
A única formação que eu tive nas pesquisas que eu fiz, que ainda tem uma, existe uma formação universitária, é a formação de naturologia, que é o estudo da natureza como forma integrativa e de forma de como compensar e como tematizar isso no nosso dia a dia para que isso funcionasse na nossa vida. Eu não sei se tem gente falando no site, talvez tenha gente que tenha mais conhecimento que eu em relação à prefeitura. A Marina Elaine trabalhou, né, na prefeitura aqui de Sorocaba, tá, gente? E ela tá falando ó, que tem uma UBS na Nova Sorocaba, que olha que coisa fantástica, gente. Tem uma horta comunitária, diz que é gigante a horta, e é uma horta medicinal. Quer dizer, para os pacientes dessa UBS podem se tratar, por exemplo, quem tem diabetes, hipertensão, já tira dessas plantinhas, né, dos fitoterápicos necessários para fazer seu tratamento sem ter que ir para a alopatia. E ela está falando também que ó, em Brigadeiro Tobias, ela já chegou a participar de aula de Tai Chi, Tai Chi Chuan, né, que também é uma das PICs. É interessante isso, né? Como que cada prefeitura tem então o poder de decidir o que vai ter dentro da sua cidade. E aí cada hospital, cada UBS, também hospitais públicos e particulares também. Também. Como a gente está falando do Sistema Único de Saúde e do Plano Nacional de PICS, que é do Sistema Único, nós estamos falando de hospitais públicos, né? Mas hospitais privados também têm a sua necessidade. Existe abertura em hospitais, em hospitais. Ainda existe uma cultura ainda de reversão em muitos hospitais, em muito meio médico, em relação a essas terapias ainda, por questão da ciência em relação à crendice, digamos assim, entre aspas, dessas culturas, mas tudo tem uma base científica e uma população da OMS. Então, essas práticas que são colocadas através, digamos assim, podemos citar a cromoterapia. Semana passada nós tivemos aqui a questão da Vanessa, como é que é o nome? Retrasada, que é a questão da constelação familiar. Que é aceita é uma das práticas integrativas que foi trazida em 2018, que trabalha de uma forma sistêmica, que hoje em dia, inclusive no direito, eles estão usando a constelação familiar para resolver situações dentro do fórum na prática dos processos, né? Mas a gente está trabalhando nisso no nosso dia a dia para que isso funcione. Mas assim, ainda é pena porque a gente tem muito pouco recurso destinado a uma terapia que poderia reduzir o volume de dinheiro gasto em medicamentos, em situações que poderiam ser resolvidas com pequenos pontos de energia, pequenos pontos de budismo dentro da cidade, da cultura. E aonde você, por exemplo, você pega uma erva e coloca uma erva. Assim, e é interessante você colocar que dentro das práticas você tem ervas que são usadas em uma prática de um jeito, em outra prática do outro. Então você toma um chá de hortelã, funciona para uma coisa, na fitoterapia ele funciona de outra, na homeopatia ele funciona de outra. Então a gente vai usando os recursos da natureza de uma maneira geral para nosso favor. Só que assim, como a gente tem diversos campos, diversas maneiras de realizar e trabalhar a reenergia, por exemplo, você pega o reiki que vem da cultura japonesa, você pega a medicina tradicional chinesa com a acupuntura, vem da China. Então, são várias energias e vários magnetismos que são usados para o nosso dia a dia de uma maneira a ser alocada e canalizada para que as pessoas melhorem como um todo. E a gente, como nós somos um sistema organismo vivo, nossas células se renovam diariamente. E o poder da consciência, que é o fundamental, da gente ter conhecimento da autocura, do autocontrole, de nós mesmos assumindo o papel de doutores de nós mesmos, através do nosso autoconhecimento, do nosso autoanálise, aonde uma nutrição melhor, aonde uma vivência de pensamentos positivos melhores, aonde uma vivência energética de interação com pessoas e movimentos e ligações energéticas, a gente passa a ter uma consciência coletiva um pouco maior, tendo trata no sistema. Existe uma teoria, já que a gente está falando da Terra como um organismo vivo também, em relação ao coronavírus. Nós, como seres humanos, vínhamos dentro do nosso organismo destruindo a nossa terra, o nosso organismo, o nosso meio ambiente. Isso é uma cultura, isso é uma teoria, não quer dizer que seja, a gente não pode assumir isso como verdade extrema, não tem, digamos assim, não tem uma base científica, tá?
Mas assim, seria uma opinião, uma coisa para a gente repensar e pensar. Então, como é que a gente encara o nosso universo, que é um organismo vivo, que está integrado em nós? Nós estamos integrados no universo, o universo está integrado em nós, e o nosso planeta está integrado ao universo como tal. Então, a gente tem a nossa Terra, que está integrada com as galáxias, e a galáxia está integrada com Deus maior, com o ser maior que é Deus, certo? Que é formador de tudo. Então, está tudo junto e misturado. Dentro da nossa Terra, temos nós, que somos seres, que fazemos parte de um organismo vivo, com partes integrantes de um sistema, aonde nós fazemos parte. Vamos trazer isso para a gente. As nossas células têm uma função, nossos órgãos têm outra, e nós seríamos como se fossem as células que caminham e transportam as energias, os fluxos energéticos, para que o organismo vivo, o planeta Gaia, funcionasse. Certo? Deu para entender? Então tá bom. Então como é que foi? Como é que a Terra passou a enxergar nós, agentes poluidores, agentes destruidores, agente de pensamento negativo, pensamento distorcido no nosso dia a dia? Como é que a Terra começou a enxergar a gente e ver? Quando nós temos um vírus e trabalhamos no nosso dia a dia, uma conformidade, como é que o nosso sistema funciona? Sistema imunológico. O nosso sistema imunológico, ele cria um alerta, aonde são produzidos leucócitos para destruir aqueles invasores que funcionam no nosso organismo, certo? A Terra vinha com um aumento de ressonância de chuma muito grande, certo? O que é a ressonância de chuma? É o batimento cardíaco da Terra, funcionava em 7 Hz e chegou a 16, 17 Hz um pouco antes da pandemia, tá? Então o que foi? Havia uma arritmia cardíaca dentro do nosso organismo da Gaia, do nosso organismo, do nosso corpo, da nossa mente, da nossa vida. Esse descontrole, esse desequilíbrio, ligou um sinal de alerta no nosso organismo vivo, da nossa Terra. E começaram a buscar, ligou-se os leucócitos, os nossos soldados, os nossos combatentes, para identificar quais seriam os vírus, os invasores, que estavam causando problema no nosso dia a dia. No nosso dia a dia, da nossa Gaia, da nossa Terra. Nós passamos a ser vírus para o organismo vivo, que é a Terra. Certo? E esse, como é que foi feito o combate desse vírus? Através, digamos assim, do vírus do coronavírus, que veio a combater o nosso dia a dia. Esse vírus para que veio? Para repensar, para mudar o pensamento, para mudar a postura, mudar a energia como lidar no nosso dia a dia. A responsabilidade que nós temos com a natureza, com queimada, desmatamento, destruição de água, lixo, excesso de lixo, excesso de consumismo. E aonde mexeu? Justamente nisso, para que a gente possa abrir o sinal e rever. Qual foi o primeiro sinal que aconteceu na Terra que a gente viu a olhos vistos na natureza? Com a questão de todo mundo voltar para dentro, todo mundo ficar para dentro da Terra, todo mundo ficar dentro de casa. O planeta ficou menos poluído, os rios ficaram melhores, a luminosidade do planeta melhorou. Todos os organismos vivos funcionaram melhor. Então foi feita uma limpeza, uma purgação no nosso dia a dia. Tá bom? São parênteses aí de colocar. É uma visão, né? De que nós teríamos nos tornado os vírus do planeta. Com a nossa postura demolidora, né? De tudo. Devastadora, né? E aí a Terra se defendeu, né, de nós, pessoas virais, né, viróticas ao planeta. É uma tendência, é uma forma de pensar. Mas assim, de forma geral, em relação ao espiritualismo, fala-se muito de que se nós não estivéssemos em condições vibratórias, a gente não teria recebido com braços tão abertos esse vírus, né?
E um vírus, gente, por ser um organismo muito, muito, muito simples, muito iniciante, né? Não vou falar nem que é ruim, nem que é bom, é indiferente, porque ele não é mesmo, ele não é nada, nem ruim, nem bom. O padrão vibratório de um vírus é um padrão muito, muito baixo. E ele só se expandiu pela Terra inteira, pelo nosso planeta inteiro, porque o nosso padrão vibracional também está se equiparando aí ao padrão do vírus. Algumas ideias, né? Alguns posicionamentos de alguns pensadores que eu acho interessante a gente falar a respeito. Bom, vamos voltar aqui para as PICs, então. Então, quer dizer que hoje são 29. 29. Eu vou colocar para vocês aí um quadrinho que coloca todas as PICs. Eu certamente não conheço todas, né? Mas são todas que são aceitas pelo Sistema Único de Saúde brasileiro, baseado nas recomendações da OMS, tá? Como comprovação científica e comprovação científica para que aquilo funcionasse com baseamento teórico, baseamento de ciência, através das pesquisas que foram feitas na OMS, para que desse respaldo, para que isso fosse usado de uma maneira complementar e integrativa entre as culturas e a sociedade, entendeu? E a gente, como ser pensante, de integração, tem que ver cada vez mais isso vai funcionar, tá? E outra coisa que é importante a gente colocar, que essas práticas, elas não têm a ver com religiosidade, tá? Elas são usadas por religiões, mas as práticas são práticas científicas que são usadas no dia a dia, através de estudos e comprovações científicas que foram regulamentadas, sistematizadas e através de pesquisa, consultação, comprovação, para que pudessem ser usadas como práticas complementares ao tratamento alopático que é usado no nosso dia a dia. Gente, se vocês olharem aí o quadro, né, que foi colocado, biodança, reiki, estou falando algumas aqui, dança, né, cromoterapia, circular. Dança circular, não é nada feito de orelhada, tá, gente? Tudo isso que foi desenvolvido aí, muitas delas desenvolvidas milenarmente lá do outro lado, né, no Oriente, mas assim, já foi pesquisado, a ciência já carimbou embaixo, realmente funciona, ajuda, trata, pode ser realmente bastante interessante para você fazer uso na sua vida. A Rosana fez uma pergunta. Oi, Rosana, tudo bom? Práticas integrativas complementares podem ser usadas em alguns casos como tratamentos paliativos de doenças crônicas? Pode. Pode. Na verdade, todo tratamento que trabalha energético, ele trabalha energia onde possa chegar e possa canalizar. É lógico, quando você trabalha em energia e trabalha com fluido vital, com força vital, há limitações ao cada ser humano, a cada instante, a cada vivência. Você tem um paciente que está em terminal, ele na prática da alopatia, ele não tem mais resultado, mas talvez com tratamento energético você consiga dar uma sobrevida um pouco maior, uma qualidade de vida um pouco maior, diminuindo dores, mexendo principalmente na questão da mente, na questão do nosso corpo, porque assim, tudo que a gente tem como ser humano está ligado à nossa própria mente, e a mente é onde forma toda a nossa realidade. A gente, tratando como espírita, digamos, tirando um pouco da questão, é a mente que molda o nosso perispírito. Então é através da mente que a gente consegue canalizar isso. Então você, trabalhando os fluxos energéticos, a interação entre os meridianos e o nosso duplo etéreo, você consegue dar um equilíbrio um pouco maior. Dando um equilíbrio um pouco maior, você consegue dar condições para que a nossa mente consiga trabalhar no nosso corpo, tanto no perispírito como nesse duplo etéreo. É lógico, com a debilidade, com a doença, há casos e casos, mas elas funcionam. Tanto para a gente que está em paciente terminal, como para as pessoas que estão em tratamento normal e são usados para isso como auxiliar. São, digamos assim, são tratamentos complementares que um depende do outro e são fundamentais no processo de cura daquele. É aquela coisa, a gente tira o foco da doença e foca na causa daquilo que está acontecendo. Então você não está tratando doença, está tratando sintomas, mas você diz, da onde veio aquilo? Daquilo que foi. São sistemas complexos que têm que ser estudados, têm que ser trabalhados,
para que a gente possa saber em qual ponto e qual momento a gente vai trabalhar isso, ou fazendo uma análise, qual que é a terapia que vai trabalhar melhor o caso, melhor o outro, qual resposta que cada organismo vivo dá para aquele tratamento. Porque nós somos seres individuais, certo? E cada organismo é diferente. Cada tratamento, o tratamento que eu faço com a Paula é diferente do tratamento que eu faço com o Fábio, digamos assim. Mas assim, nós trabalhamos, talvez funcione um pouco melhor uma cromoterapia com uma pessoa, ou algum tipo de doença, ou um tipo de conformidade, de acordo com as origens que a gente trata isso de forma sistêmica, digamos assim, vamos pegar uma medicina antroposófica, que trata o ser como o surdo e vê a causa e aquilo que interfere no corpo, e faz uma análise geral de como funciona aquele organismo de uma maneira com integração com sociedade, integração com família, integração com trabalho, integração com o próprio organismo, vendo quais as doenças que foram e qual o fundo que trouxe aquilo para chegar nesse processo. Ela pode ser associada à psicologia, a outras terapias que trabalham a parte psicológica também, né? Como é o caso também da questão da própria constelação familiar, que usa um pouco da psicologia e que usa também, talvez eu esteja falando alguma besteira, mas se alguém tiver, puder me corrigir, mas a Vanessa eu sei que está presente aí, mas assim, digamos que seja de uma maneira coletiva e geral, assim, entendeu? Respondi, Rosana. É interessante, né, porque a gente sabe que a medicina chinesa, ela nem busca a cura das doenças, ela busca a pessoa não ficar doente, porque a base da medicina chinesa, uma vez me contaram que assim, lá para trás, né, pega lá há mais de 1000 anos, há 2000 anos, porque a medicina chinesa é muito antiga. E os médicos, eles eram mais para a nobreza. E eles não podiam mexer no rei, na rainha, nos nobres, não podiam botar a mão neles. Então era pelo cheiro do hálito, pelo tipo do cabelo, pela coloração da pele. E eles acabaram ficando assim, craques nisso, porque se o rei, a rainha, algum nobre ficasse doente, eles eram demitidos. Eles não poderiam trabalhar mais. Então, foi uma medicina que foi toda baseada não para curar a doença, mas para a gente nem ficar doente. É fantástico. Tem algumas coisas que a gente realmente precisa conhecer melhor. Eu acho assim, o principal chave da questão é a questão de você fazer um tratamento aonde o próprio ser humano assuma o seu papel sobre você mesmo, em virtude das práticas que ele pratica com o seu próprio corpo, com o seu próprio organismo no nosso dia a dia. Digamos assim, com a nossa nutrição, com as práticas dos nossos pensamentos, da prática de exercício, das práticas que você coloca e que interferem para a gente em todos os momentos dessa vida. Eu não vou falar por mim, porque assim, eu não sou uma pessoa mais regrada do mundo, porque se eu fosse uma pessoa regrada, meu organismo funcionaria de uma maneira melhor, não teria essa obesidade grande que eu tenho, entendeu? Mas assim, se eu tivesse uma noção, ou tivesse uma cultura, onde meu psique, a minha psicológica, trabalhasse favoravelmente para mim, onde a minha nutrição fosse baseada em alimentos que me dessem a nutrição necessária, que não intoxicasse o meu organismo de maneira que me tomasse a engordar, talvez eu achasse, dentro desses pontos energéticos, dentro dessas culturas energéticas, a chave que me levasse a caminhar com uma longevidade, com mais saúde, com mais vitalidade no caminhar no nosso percurso aqui nesse plano. Então a gente poderia identificar por nós mesmos, através do nosso conhecimento e dessas culturas, aonde colocar. É lógico que a gente precisa dos terapeutas, precisa da logopatia, precisa dos tratamentos para tratar nossas doenças que ainda fazem parte do nosso dia a dia, mas o futuro é que isso seja cada vez mais trabalhado de uma forma energética, sistêmica, e vivendo o ser humano como um todo e não segmentado por partes. A gente não é um pedaço de fígado, não é um pedaço de braço, não é um pedaço de coração. Nós somos um organismo vivo que trabalha constantemente, onde cada coisa interfere no nosso dia a dia, como a nossa terra. A nossa terra depende do nosso pensamento, da nossa atitude, das nossas virtudes, das nossas ações, para que ela seja um organismo vivo, equilibrado e saudável. Entendeu? Então a gente tem que trabalhar, a gente tem que assumir nosso papel conosco mesmo e o nosso papel com o nosso dia a dia, com a nossa vivência e com a nossa postura em todos os momentos da nossa vida.
É, a Marina está colocando uma coisa interessante, né? Que no Brasil a política é de assistencialismo, né? O que quer dizer isso? Que é interessante para uma classe dominante em que as pessoas precisem deles por alguma coisa. Só que é isso que o Fábio está colocando, é muito interessante, né? A gente começar a entender que a responsabilidade pela nossa saúde, pelo nosso bem-estar é absolutamente nossa. Que toda vez que a gente pega a responsabilidade do nosso bem-estar, da nossa felicidade, da nossa saúde, joga em cima de um médico, um remédio, um psicólogo ou qualquer outra coisa, nós vamos ficar sempre à mercê da medicina, da farmácia, das empresas químicas, e nós nunca vamos assumir as rédeas da nossa vida com responsabilidade. É isso que ele está colocando. É isso mesmo. Né? É assim, aquela coisa, né? A gente muitas vezes o doente não quer ser curado. Ele usa da doença um proveito próprio. Então a gente vê muito isso quando se trata. É a pessoa. Quer se curar, mas dentro dela não quer. Ela quer depender do remédio, ela quer usar o medicamento, aquela coisa. O gordinho não quer emagrecer, quer ser emagrecido. Então, que é diferente. Então, você trabalha isso no nosso dia a dia, você traz isso pra gente. Então, muita gente vivencia isso com todos os processos, sejam eles em qual o dia a dia e qual o momento que a gente quer. A gente quer a pílula mágica, a gente não quer assumir o nosso papel no nosso dia a dia. A gente tem que, vamos falar em termos religiosos agora, a gente quer tomar a aguinha e sair livre, mas a gente não quer se modificar como ser humano, mudar a postura moral que a gente tem, olhar para a gente mesmo, modificar e valorizar as coisas boas e diminuir as coisas mais, para que a gente possa seguir um passo adiante. A gente tem que pensar isso, vamos dizer. E na prática integrativa, na prática de vivência, eles trabalham você sistematicamente, mas é uma conjunção. Você faz, eles fazem a parte dele, você faz a sua parte, e é aquilo que trabalha. O doente, ele tem o medicamento que ajuda a curar, mas se ele não ajuda, gente, se ele não tem o seu papel, não assume o papel, principalmente mental, principalmente doenças que são mais duradouras, mais demoradas, e nós põe uma prática mental positiva e vivencia aquilo de uma maneira real no seu dia a dia, ele não consegue se curar. Ele vai para frente e não consegue trabalhar, ou ele não consegue transpor aquilo de uma maneira mais rápida e aquilo se torna um processo mais longo e mais demorado. Pois é. E, bom, vamos voltar então para a nossa realidade aqui, né? E se eu quiser, então, ter acesso a uma dessas PICs, dessas terapias, na minha cidade, aonde que eu busco? Ah, vamos lá. Então, as PICs são dos, basicamente pelas UBS, que são os primeiros atendimentos, são as unidades básicas de atendimento. São elas que são onde vai ser colocada ela. E cada hospital tem sua política e tem sua prática. Então, em cada cidade vai ter uma política diferente, certo? Cada município ele vai funcionar de uma maneira diferente. Então você vai ter que procurar, por exemplo, procurar na sua cidade, procura a UBS na sua cidade, ou procura o teu posto de saúde para a sua cidade e tenta procurar, eu quero saber aonde tem práticas integrativas. Se não tem prática integrativa na sua cidade, cria um movimento dentro da cidade para saber por que a prefeitura não assume essa prática. É, existem diversos municípios que já tem isso no dia, tem isso constante, mas não tem isso, porque como não tem dinheiro, não tem verba, não há um incentivo muito grande. E os profissionais que trabalham nessa área, às vezes, tem que trabalhar de forma voluntária. E talvez ele trabalhe por fora, trabalhando por causa de remuneração, para poder se sustentar, ter o seu autossustento, ele tem que usar algumas horas do seu dia para usar isso no SUS, porque não tem o rendimento. Por exemplo, não existe um concurso público para, sei lá, para medicina antroposófica, ou para dança circular, digamos assim, ou para constelação, a pessoa que trabalha. Nesse momento, ou vai ser bancado pela prefeitura do local, ou vai ter que trabalhar de forma voluntária naquele processo. Tá bom? Aí. Triste isso, né? Mas enfim, gente, nós vamos chegar lá. Tenham paciência. Eu acho importante cada um de nós começar a trabalhar um pouquinho essa nossa consciência de quanto a gente coloca a responsabilidade no externo, né? E começar a assumir
como um ser de regeneração, como um ser do novo mundo que está aí de portas abertas, a se trabalhar em si mesmo, a cabeça, a procurar essas coisas tão essas terapias tão fantásticas que estão muitas vezes debaixo do nosso nariz e a gente não enxerga. Por tabu, por preguiça, por achar que tem a ver com religiosismo, né, sincretismo religioso, preconceito, crendice, isso é coisa da minha tia que era bezeideira, isso é coisa da... Então, assim... Eu vivi um caso, né, muito... quando estava internado, a gente teve uma filha que teve leucemia, né, todo mundo sabe, né, e a gente tinha um tratamento, e ela recebia reiki e cromoterapia no hospital, né, e a gente, os quartos que ela estava no hospital, os quartos eram duplos, né, e tinham dois leitos, né, a pessoa entrava, o terapeuta entrava, fazia o tratamento nela no hospital, né, e tinha outro quarto. Numa desses tratamentos, especificamente, uma das pacientes que estava do lado pediu para trocar de quarto. Ficou apavoradíssima e ficou, porque a cultura dela religiosa daquilo, ela tratava aquilo como sendo uma coisa demoníaca. E que não era uma coisa... Era reiki, não era nada... Nada especial. É pela falta de cultura, pela falta de entendimento, pela falta de ser uma política que seja passada para todos de uma forma geral. Volta muito, tem muito desconhecimento, muita pouca informação, muita pouca cultura. E a gente vê que existem políticas que vêm no Brasil desde 2006, nós estamos já em 2021, e isso não tá. E há ainda muita rejeição também no meio médico, tá? Que causa traves para que isso aconteça dentro dos hospitais ainda, entendeu? Mas com o tempo vai sendo mudando e vai mudando, nós somos seres pensantes e cabe a gente mudar o mundo através das nossas culturas, tá, nosso rápido. Jeito de mudar e repensar aí no nosso dia a dia. Está mudando muito rápido, a gente precisa ficar antenado com isso. Bom, crianças, está bombando o chat, muito obrigado, né? Mas nós estamos chegando mais para o finalzinho e... Aquela pergunta que não quer calar, gostou do tema? Faz favor, não esquece lá, tô vendo lá os dedinhos lá, não esquece de dar seu like. Outra coisa importantíssima que não pode faltar, compartilhe com as pessoas que você acha que vão se beneficiar com esse bate-papo que nós estamos tendo aqui, gente. Porque nós temos à nossa volta pessoas que muitas vezes são, têm esses tabus, têm essa falta de consciência em relação a um fitoterápico, a uma cromoterapia, a uma arteterapia, tantas coisas que a gente tem aí que a gente nem tem ideia, é uma quantidade gigantesca. Tem até uma que eu não sabia, que é a apiterapia, que é apiterapia, que é feito com as abelhas, né? Que é uma terapia feita com uma abelha, não sei especificamente como é que funciona, né? A picada da abelha, né? E assim, uma coisa que a gente não tem noção e que é coisa comprovada. Bioenergia, entendeu? Tem outras que são hipnoterapia, usado de forma para poder trazer a pessoa à realidade dela, não fazer uma regressão, não é uma brincadeira, entendeu? Então é a necessidade de trazer ao momento para poder reviver situações que faço. A Vanessa colocou uma coisa que é a questão da sintonia, da vibração. É que aquilo que você levar o padrão vibracional através do seu pensamento, isso é importantíssimo. E a gente, é bom a gente citar que nesse processo de mudança, as próprias faculdades de medicina têm colocado a disciplina da religiosidade e da energia magnética no seu plano de currículo também. E outra coisa que é legal colocar é que o que é evidenciado em hospitais com a vivência e a prática daqueles seres que recebem esse tratamento e os que não recebem. Ou então, trazendo para a parte religiosa, aqueles que estão em UTI, aqueles que recebem a prece sincera e aqueles que não recebem. Então há uma mudança no quadro evolutivo do paciente muito melhor quando se tem uma vibração, uma elevação de vibração de pensamento para aquele ser que está em um estado momentâneo de aprendizado ou de transposição das suas situações e vivências ali. A Vanessa falando que eu poderia falar de arteterapia, gente, para quem... Vamos fazer uma de arteterapia já. Para quem não sabe, eu sou artista plástica, também tenho formação em arte e terapia. Acho que podemos um dia falar sobre isso, muito importante. Bom, obrigada, querida.
Bom, gente, é o seguinte, estamos chegando no finzinho e como vocês sabem, todo finzinho a gente dá indicação de uma instituição. Eu nem sabia que o Fábio ia citar, né, a leucemia da nossa filha, da Clara, e o fato da gente ter ficado internado no hospital, e um dos hospitais que a gente ficou foi o Gepasse, e é sobre ele que eu queria conversar hoje. Vocês sabem que dia 23 de outubro é o MEC Dia Feliz, né? Vamos fazer propaganda aqui, mas é uma propaganda do bem, nós temos que fazer mesmo, né? O McDonald's tem um instituto, né, que é o instituto deles, que auxilia todos os hospitais de câncer infantil do nosso país. E nós temos aqui na nossa cidade o Gepasse, que é auxiliado pelo MEC Dia Feliz aqui da cidade. Existe o Hospital do Câncer de Barreto, existe o GRAC em São Paulo, existem outros aí fora do estado de São Paulo que também são beneficiados pelo MEC Dia Feliz. Mas aqui, especificamente na nossa cidade, o Gepasse está fazendo uma promoção, né, que você compra, são dois, é uma camiseta mais dois tickets de lanche para usar no dia 23 de outubro e está aí um preço super especial. E fora isso, você também pode entrar em contato com o Gepasse e comprar essa camiseta linda, maravilhosa que está aí e que auxilia demais ao Gepasse reestruturar o seu orçamento, né, gente? Não tá fácil, não. É que, né, só assim, o Gepasse aqui em Sorocaba, especificamente na nossa cidade aqui, ele é mantido por verbas do Sistema Único de Saúde e por doações. Por doação. Um tratamento de câncer é um tratamento muito caro, só a verba do SUS não dá sustento. Então, todos os pacientes que estão, a maior parte, 90% dos pacientes que estão, são pacientes do SUS lá, a maior parte, a grande maioria. Compor a minoria de pessoal da rede privada, entendeu? De plano de saúde privado. Então, todo o atendimento, todo o processo é gratuito. Nós, quando estivemos lá, nós entramos pelo SUS, todo o tratamento foi feito pelo SUS e nós não pagamos nada, nada. E as quimioterapias eram absurdamente caras, absurdamente. E a Clara, inclusive, nossa filha passou por um tratamento, que foi um tratamento de estudo, né? Desenvolvimento, aonde a quimioterapia que foi usada no processo de transplante é uma terapia feita com nanotecnologia, feita por estudo, aonde ainda no Brasil são produzidas para 2 pacientes por mês para o Brasil todo. E há uma busca de recursos para essa busca de recursos para que se torne uma coisa mais popular e mais próxima. E assim, o Gepasse, ele vive buscando esse e todos os hospitais que trabalham com câncer, eles têm que ter o recurso certo, porque ainda os preços dos medicamentos são muito caros, as operações são muito caras, e aí fogem de qualquer realidade, de qualquer ser humano, assim, não há rico ou pobre que consiga manter esse tratamento de uma maneira muito, por um período longo e sistematizado, tão grande, de uma maneira eficaz e dê todo o suporte necessário que eles dão para a gente, não faltando nada. Nada mesmo, gente, impressionante. Mas enfim, a Marina tá lembrando aqui, bem lembrado, Marina. Tem que ser o Big Mac, né? No dia 23 do 10, dia 23 de outubro, é a renda do Big Mac que é revertida aos hospitais de câncer infantil. Mas tá aí o folderzinho. Vocês podem entrar em contato com o Gepasse com antecedência, comprar os tickets com antecedência. E aí você já vai lá no McDonald's, já vai com a camiseta do Mac Dia Feliz para comer seu lanche. Eu acho bem legal. E Marina, a questão do transplante, especificamente, a gente vem vivenciando isso há algum tempo, né? A aula de transplante já está pronta faz algum tempo lá, né, no Gepasse. Só que está faltando a parte de regulamentação pelo Ministério da Saúde. Sim. E a liberação para que for. Então, toda a estrutura física já está pronta, os médicos já estão mais ou menos contratados para que isso funcione, mas ainda há uma falta ainda autorização do meio político e do Ministério da Saúde para que isso funcione. Bom, crianças, vale a pena ajudar, viu? Eu acho muito importante. Mas, enfim, estamos chegando no finzinho. Para a semana que vem, nós vamos ter, ele estava aqui até agora, espero que ele esteja ainda, o Carlos Timóteo, que faz muito tempo que não está aqui com a gente, e o tema será Os Três Reinos. Nós vamos bater um papo bem legal sobre o Livro dos Espíritos, o que fala a respeito disso, e um tema assim bem, bem diferente do que a gente está acostumado a conversar aqui. Enfim, boa noite.
Obrigado, gente. Espero ter trazido algum tipo de informação, ser útil de alguma forma, ter passado alguma coisa. Está aberto a vocês, se vocês quiserem algum tipo de pergunta, alguma coisa. Mas assim, o principal para a gente é a gente poder trocar ideia, aprender, estudar, sentar, conversar e pensar cada vez mais que nós somos seres integrados, coletivos, e todo mundo depende do outro o tempo todo. E nós temos que assumir nosso papel no mundo como seres em evolução, em reconstrução, mas principalmente ser em transformação da nossa realidade para um momento maior, que cabe a nós, não está nas nossas mãos, não está na mão do terceiro. A sua realidade é a realidade de todas, e você faz o seu papel no bem coletivo e no bem geral. Bom, gente? Obrigado, gente. Boa semana. Tudo de bom para vocês. Se vocês quiserem fazer alguma pergunta, alguma coisa, estou à disposição. Um beijo enorme. Espero que vocês tenham uma super, ultra, mega semana. Lembrem-se do lado positivo da força. Sempre pensando positivo. Sempre com gotas de otimismo na sua vida. Porque é assim que a gente consegue transpor as nossas semanas. E lembra de uma coisinha? Já tá passando. Antes a gente falava, vai passar. Agora, ó, tá passando. Tá? Estamos chegando no fim dessa maluquice toda. E vamos enfrentar todas as outras maluquices, todos juntos e aqui toda semana na segunda-feira. Um beijo imenso para vocês e ó, até a semana que vem, gente! Tchau! Beijo, gente, obrigado, tchau. Viu? Tudo de bom, foi com Deus, tudo de bom, obrigado!